Adventures in Time and Space. Now all I can see is chaos and confusion and panic. A Rádio Jornal do Brasil apresenta a história de 1972. Moscou, 21 de agosto. Depois de simular tendências térmicas da Terra, cientistas do Observatório Geofísico de Voikov, em Leningrado, dizem que até o fim deste século o planeta se tornará tão quente que as calotas polares vão retroceder. Motivo? Poluição. Mas não foi preciso esperar o ano 2000 para que em várias partes do mundo houvesse alterações de clima, inclusive no Brasil. O Rio, por exemplo, praticamente não teve inverno. Na Conferência do Meio Ambiente em Estocolmo, o Brasil afirmou que os países pobres não podem atrasar seu desenvolvimento por causa da luta contra a poluição, que existe por culpa dos países ricos. O principal resultado da conferência foi a aprovação de uma proposta dos Estados Unidos para a criação de um fundo internacional, equivalente a 620 milhões de cruzeiros, para o combate à poluição. Um esquema especial montado para garantir a segurança das autoridades da Eco 92 não complicou muito a vida dos cariocas. Grande parte da população colaborou usando caminhos alternativos ou deixando o carro em casa. Apenas alguns engarrafamentos foram registrados no início da manhã. Acho que podemos dar um passo estratégico no que concerne a não tratarmos mais os cuidados com o meio ambiente, com a proteção da floresta, com a legalidade, a governança ambiental, a presença do Estado. Darmos um passo no sentido de não tratar mais essas coisas tão importantes e estratégicas como se elas fossem contrárias ao desenvolvimento. É um movimento de efervescência, né? Eu acho que a Rio 92 traz esse marco, né, de trazer para a pauta a questão ambiental, na sequência a Carta da Terra, né? E a Rio Mais 20 é o grande desafio, porque aí mão na massa, né? Assim, o que já está sendo feito e que pode ser melhor ainda transformado na direção de um outro pacto de desenvolvimento. A gente tem que buscar a solução, né? Mais poder de ação. A gente, com os recursos que a gente tem, a gente tenta fazer o melhor serviço possível. E a gente começou a trabalhar, o excesso de lixo nas escolas foram diminuindo, pelo menos nessas duas escolas que eu trabalhei. Então, acho que os professores precisam ter essa consciência, e uma consciência coletiva. Se o governo investisse um pouquinho na educação, eu acho que daria mais certo. É porque hoje já existem leis para cada empresa ter sua responsabilidade, né? No caso, então, era cobrar mais do governo para as empresas, como é que se fala, seguir mais a risca, né? Sobre o meio ambiente, né? Porque eu acho que nem todas servem, né? Empresas, seguinte, empresas não estão nem aí para o meio ambiente, geralmente. Se não tivesse tanta fiscalização em cima delas, ela não faria nada para melhorar o meio ambiente. Ela só quer o consumo dele, só quer ter a economia dele. Não se preocupe com o meio ambiente, não se preocupe com nada. Viu? O que eles fizeram? Eles mataram tudo. Porque o povo, quando ama o que tem, ele preserva. Não tem novidade nenhuma. Todo mundo já sabe isso. A economia verde é para economizar, né? O dinheiro. Buscar novas alternativas, aproveitar a água da chuva, energia eólica que muitos países já estão implementando isso aí, se seria viável aqui também, não só para o Brasil, mas também para Brasília, entendeu? Conservar os lençóis freáticos, e muita gente não tem esse cuidado também, está contaminando os lençóis freáticos da terra, conservar os rios, nosso, não só
no nosso estado, mas no nosso país também. Primeira coisa, investir, né, em equipamento menos poluente, buscar meios de energia alternativo, né, que não afete tanto a atmosfera. É ter um olhar mais cuidadoso para o presente e para o futuro. É olhar com mais atenção dos nossos erros no passado, certo? E dos nossos erros no presente. É para, de uma certa forma, ajudar a Terra, né? Que a Terra, de certa forma, está sofrendo. E eu acredito que a energia eólica, reciclagem, tudo isso passa a passo, né? Otimização na utilização de recursos. É possível preservar, é possível tratar o lixo e obter uma renda através disso. A conscientização tem que começar em casa e com as nossas crianças. Quanto menos a gente gasta, menos recursos a gente usa, menos a gente degrada o meio ambiente. Se você começa a explicar isso para o teu vizinho, daqui a um tempo você vai ver os seus vizinhos fazendo isso. Ter consciência do que está se fazendo, né? Ou seja, né, será mesmo que o que nós estamos fazendo não causará dano a alguém? Tem muitas formas de construir e não destruir. O particular para o coletivo é muito importante. Não é só no falar, entendeu? Tem que agir, quando tiver ação. Sociedade, Estado, empresas, um movimento de mudança real. É um modo mais sofisticado de pensar a relação entre homem e natureza. Ah, para mim, eu acho que não existe valor, como é que se fala? Um valor exato, porque se a gente fosse calcular, não existe valor que pagasse a natureza, né? Porque a natureza dá a vida, então... Cuidar mais, zelar mais, né? Zelar, cuidar. A gente tá plantando muitas árvores na nossa brigada, entendeu? E conservando muitos córregos que estão à beira do lixo, que estão certo encanamento de esgoto no nosso córrego, a gente está conservando isso. Pois que a natureza que eu tenho, muito valor nela, hein? A natureza é coisa, né? De Deus, né? Uma coisa bem... Forte é difícil porque as pessoas não acreditam muito, elas acham que é bobagem. Imagina, isso aí não vai acontecer, não vai acabar a água, não vai... Não existe valor, não existe um valor específico na natureza. A natureza hoje é tudo, né? Hoje a gente vive dela. A natureza é tudo, né? Se a gente não cuidar bem da natureza, a gente já está vendo, já estamos colhendo os reflexos já disso, né? Qualquer produto que está no supermercado, ele tem um custo ambiental. Com certeza tem, porque toda ação tem uma reação, né? Então... Você pode usar a natureza sem prejudicá-la, sem, dizer assim, degradá-la. Nem cortando altas árvores lá, que eu vejo pela televisão, na mata, árvore bonita, rapaz, coisa que coisa de Deus, natureza de Deus. Em algum Brasil tá sustentável, em outros Brasis aí pelo interior, não. As empresas também, né? Acho que tem muitos empresários de vida cavoaria que vivem desmatando para poder colocar plantações, enfim, aumentar o pasto do gado. Acho que tem que ter um equilíbrio, não pode só pensar só no lucro. Tem que pensar também no meio ambiente. Reutilização de água de chuva. Das florestas, dos rios, né? Do reaproveitamento, de reciclagem, isso tudo envolve. Tem que zelar pelo pouco de verde que a gente tem. Um valor inestimável. Positivo, com certeza. Então eu acho que as leis deviam ser mudadas. E eu acho que o homem, ele deveria cuidar mais. É ser muito mais responsável. Olha, a natureza para mim é tudo. Sem ela, nem nós estaríamos aqui hoje. E sem ela, não sobreviveremos, né? A grande mãe. Cor da economia do Brasil, vermelho. Temos o verde, temos o ouro, né? E temos o lixo. Preta e um pouquinho amarela. Verde e azul. É roxa. Da economia que eu pratico, é verde e azul. Ela é multicores. É. Eu acredito que o verde. É verde. Verde. E hoje está assim, marrom. Sei lá, um amarelo, né? Sei lá, mais ou menos, né? Eu tô querendo mudar pro verde, mas tá difícil. O vermelho não deixa. Se for provado que isso é viável,
Por que não? Ou seja, ou nos entendemos nesse diálogo e celebramos e seguimos juntos para outros tantos séculos à frente, ou aí não tem cor, né? Vai ser tudo cinza.